Ela quer ser muito escritora e ilustradora. Aí ela perguntou para mim como é que se faz para, tipo assim, escrever um livro, ter a cópia, fazer as cópias do livro. Boa pergunta. E acho que a Bey tá atrás da câmera. Então eu já respondo exatamente para a Bey, que é minha amiga também agora, muito querida, né? Então, como se faz? Só responde, repete um pouquinho que eu falo e acabo esquecendo. Como se faz o livro e as cópias para vender? As cópias para vender. Boa. Então, todos os nossos ouvintes, né? Ou internautas, né? E a Bey. Acho que teria uma resposta bem longa aí. Porque tem vários caminhos. Hoje, atualmente, tem muitas pessoas fazendo livros independentes, né? E outras pessoas também fazem livros na uma publicação virtual, vamos dizer assim, né? Ou revista virtual, também tem livro virtual. Desse jeito que eu venho trabalhando há mais de 30 anos, aí a gente manda o texto para a editora, né? E a editora vai passar por um conselho editorial, as pessoas vão escolher esses livros. E o que que acontecia quando eu comecei a ilustrar? O editor pensava assim, o livro com esse assunto assim, combina com o desenho da Marilda, ou combina com o desenho da Cissa Fittipaldi, que é uma outra grande ilustradora, ou combina com o desenho, sei lá, do Odilon Moraes, da Angela Lago, né? E aí mandava os textos para nós. Angela Lago, uma grande ilustradora brasileira que faleceu, né? Já faleceu, mas assim, que tem vários livros excelentes também. Mas aí, um certo momento, a gente, no meu caso, até esses outros ilustradores que eu falei, começaram a ter essa vontade de fazer seus próprios projetos. Então, a gente já manda, muitas vezes, né, um projeto como esse, por exemplo, há 4 anos, né, que eu fiz o texto e a ilustração. Mas passa pelo mesmo sistema. O editor vai ler, vai mandar para um leitor, às vezes ele contrata alguém só para ser leitor, né, desses textos, e aí começa, aí a gente faz a ilustração, aí a gente vai ter que escolher tudo, formato, número de páginas, é um trabalho. Você faz primeiro um layout, um rascunho, até fazer o que a gente chama de arte final. Aí vai para a gráfica. Aí a gráfica que vai estipular o número de cópias. Enfim, é um processo bem grande. Por isso que às vezes eu gosto de contar que todo livro tem essa parte aqui, ó, quer ver? Que é a ficha catalográfica, né? Que são essas letrinhas miúdas que às vezes a gente não dá atenção para elas, mas aqui é super importante, porque tá na ficha catalográfica. Está todo mundo, vamos dizer assim, está o povo do livro, né? Então tem lá o editor, o revisor, olha quanta gente que trabalha. Uma pessoa que tratou a imagem, outra pessoa que, sei lá, deixa eu achar aqui. A autora, a ilustradora. Então, no livro, o endereço, nessa parte aqui, a gente fica sabendo quanta gente trabalha para esse livro chegar na mão do leitor. Então, eu acho muito bacana isso, porque o livro é um sonho de muitas pessoas, né? Não só do autor e do ilustrador. É um sonho de um coletivo. Então, você falou uma frase que eu gostei muito. Mãe coruja. A minha mãe, ela fica me observando, né, também. Aí, um dia, eu não sei, eu falei uma frase muito bonitinha. Aí, ela anotou. Aí, eu pergunto, deixa eu lembrar. Ela anotou, né? Aí, ela gostou de uma frase assim, eu lembro assim, porque a comida da minha mãe é muito boa. Aí, eu
uma frase assim, quando eu comia, eu falava assim, perfeito, porque, né, tava muito bom. Aí minha mãe anotou também, minha mãe, ela é jornalista, né, aí ela gosta dessas coisas, aí um certo dia eu escrevi uma frase assim, que eu não lembro muito direito, assim, que tinha sim e não. Aí a mamãe marcou sim. Aí o meu pai foi lá e jogou fora. Que ótimo! Agora eu tô percebendo que a mamãe, a sua mamãe, é mamãe coruja, mas o pai não é muito coruja, não. É. Não é tão assim coruja, não. Né, pai? Por trás das câmeras. Que ótimo, Matheus. Pois é. Lembra que você falou do troféu jabuti? É, que eu falei troféu, troféu capivara. Troféu capivara. São bichos brasileiros, né? É. Pois é, o troféu jabuti. E acho que tem desenho de capivara aqui nesse livro, se não me engano. Esse é um livro que eu gosto muito, porque ele ganhou o prêmio jabuti. E eu fiz dedicando a minha filha, que está ali atrás, né? Está ali de nossa assistente. E eu gosto muito dessa história, porque a Cecília, um dia, o Mil e Uma Estrelas, ela, que eu, antes de começar a contar a história, eu tenho que contar o seguinte, que eu sempre fui uma mãe que gostava de contar histórias, antes deles dormirem. Não é, Cecília? Toda noite eu contava uma história. E eu lia, pegava um livro e lia. No meio do livro ele já dormia, mas eu lia toda noite. E um dia a Cecília falou assim, mãe, acho que ela tinha uns 5, 6 anos. Falou, mãe, hoje eu não quero história de livro, não. Hoje eu quero história inventada. Falei, meu Deus, como é que eu vou fazer? E comecei a contar. Era uma história longa. E aí eu vi que ela estava ou com medo de dormir, ou sem sono. E aí eu inventei uma história de uma menina. A história era assim, uma menina corajosa, que não tinha medo do escuro, e um ogro gigante medroso. Era o inverso, né? Que, assim, normalmente, né, a gente acha que as histórias da menina é frágilzinha e o gigante que é o corajoso. Bom, contei a história toda, né? Que ele roubava as estrelas e colocava na gruta porque ele tinha medo. Tem uma história longa, longa, longa. No dia seguinte ela pediu de novo. Eu tinha que lembrar certinho, porque senão ela falava, olha, você não está com... Não foi assim que você me contou ontem. E isso foram noites e noites e noites. Um dia eu imaginei que também dava uma história. E eu tenho uma... Existe uma expressão, existe não, há uma expressão que é um livro ilustrado. Na verdade, não é apenas um livro com ilustrações. Vou tentar explicar. É um conceito de livro onde texto e imagem juntos contam a mesma história. Então, às vezes, o que está no texto não precisa necessariamente ser o que está na história. O que está no texto não precisa ser desenhado e vice-versa. O desenho não precisa ter tudo que está no texto. Então, pode ter um complemento. O texto vai completar a imagem e vice-versa. E, com isso, o texto pode ser reduzido, nesse caso, né, para as duas coisas, a imagem e a palavra, contarem juntos. Está confuso? Não. Não. Ah, que bom. Então, é uma narrativa que texto e imagem vão se completando. Tem livros maravilhosos com essa ideia. É como se fosse letra e música, né? É. Então, uma completa a outra. E tá. Aí eu falei assim, vou fazer um livro ilustrado. Aí o que eu tinha que fazer? Reduzir aquela história longa que eu defini, eu dava explicações sobre a menina e sobre o lugar que ela vivia. Tudo isso que era longo, longo, longo. Eu resumi e já ia direto no assunto. Vou ler só um pedacinho, né? E dediquei a ela, para a Cecília, que certa noite me pediu uma história. E para a Nina, que adora estrelas. E aí eu já ia direto. Todas as noites ela contava estrelas.
Então, aqui eu já resumi. Não precisava de falar do local, não precisava de falar dela, nem nada. E o livro foi assim, todo resumido. Aí, quando o livro ficou pronto, acredito que você se... Imagina o que Cecília me respondeu. Falou, mãe, eu gostava mais era quando você contava a história para mim, porque você resumiu tudo. Então, isso é muito gostoso, porque é, depois ela, hoje ela gosta muito do livro, né, Cecília? No dia do lançamento, ela estava presente. Esse aqui também, eles deram autógrafo no dia. Então, hoje ela curte, eu acho que curte muito o livro. Mas quando ela era pequena, ela sentiu essa diferença. Porque uma coisa é a história oral, a oralidade, né? Outra coisa é a história livro. Então, ela vai ter um outro ritmo, ela vai ter um outro tamanho, ela vai ter uma outra duração. Então, isso é muito legal. Os livros, como a gente muda, né? Com uma idade, a gente é de um jeito, com outra idade, a gente bebezinha é de um jeito. Você agora é de outro, uhum. Daqui a alguns anos você vai ser também de um outro jeito. Continua sendo o mesmo Matheus, mas a gente muda as histórias também, né? Então, me conta um pouco sobre esse último livro que você lançou. Tá bom, Matheus. O último livro que eu fiz foi esse aqui, O Mais Forte. Foi um livro que eu pensei para criança bem, bem pequena, né? Então, vou até... É um livro sobre cores, vou até abrir uma página aqui, né? Um mascote. E para todas e todos que nunca deixam de fazer perguntas. E ele é assim, ele faz uma pergunta e aqui tem a resposta. E esse livro, ele abre todos. Ah, eu já tive um livro desse, meu avô me deu. É mesmo? Uhum. Ah, que ótimo! E ele fala disso, que as coisas se transformam de acordo com o ponto de vista, né? De acordo com a forma que você vê. Bom, e esse livro, eu nunca pensei que eu ia precisar, ou que eu ia querer fazer um dia, um livro com a seguinte frase. Vou ler o finalzinho para você. Ver? Que o personagem pergunta assim, é marrom? Sim. E o seu nome é Terra. E aí ele responde, Terra, nossa morada e planeta, redonda e bela, jamais plana. E quando vista de telescópio luneta ou luneta, ninguém erra ao dizer de norte a sul que a cor da Terra também é azul. E aí termina com essa ilustração aqui. Então, esse livro, eu adorei fazer ele todo, mas eu adorei também esse finalzinho onde eu disse que a Terra é redonda, né? É. Jamais plana. Quem acredita em Terra plana, tá ruim da cabeça ou doente do pé, como diz o samba, né? É, uai. Então, é isso. Então, o livro é sempre um recado que a gente quer dar para quem a gente ama. Tá bem? E que as pessoas amem os livros que a gente faz. Isso eu acho que vai fazer muitos autores felizes. Eu queria te agradecer muito pelo convite. Uma das melhores entrevistas que já me fizeram. Viu, Matheus? Assim, ó. Ah, não. Ou então assim. É. Muito obrigada e muito obrigada a todos que proporcionaram esse encontro aqui. Ao seu pai, à sua mãe, a Bê e à minha filha Cecília. Gente, esse foi o vídeo. Se você gostou, já dá seu joinha, se inscreve no canal, compartilhe para os seus familiares e amigos e ative o sininho para não perder as notificações. Muito obrigado, de volta. E, gente, esse foi o vídeo. Tchau!